Sol tanto para a natureza, dia 15 de julho de 2023, viu? Um alô aí para criadores do Nordeste, aves de luxo, taboqueiros, fanáticos por pássaros, meu amigo aí Eric Carlos, Nenê de Santa Cruz, Marcos Olegário, meu amigo aí Cristiano Melo, toda a galera aí que curte as pegadas do Blade, do Show, do Xerife. E um bom dia aí a todos, viu? Tem que respeitar. Galo Show na pegada.